Islam significativa para todos nós, batizados, que temos esta vocação de sermos também consagrados a Deus desde o dia do nosso batismo. E um dia que tem um significado mais profundo para todos aqueles e aquelas que ofereceram a sua vida a Deus e à Igreja através da sua vocação e da nossa vocação. Por isso é com muita alegria que temos aqui neste santuário todos aqueles e aquelas que entregaram a sua vida a Deus e os seus diversos carismas, esta riqueza, este património espiritual e humano que a Igreja quer continuar a contar para que o Reino de Deus se vá estragando e implementando na vida de cada um de nós. Esta primeira parte da nossa oração, tendo sempre Cristo presente, ela se dirige à sua mãe, aquela que, melhor do que ninguém, nos testemunha a consagração da sua vida a Deus. Meditamos neste dia, por opção minha, os mistérios dos ossos. Primeiro mistério, vamos contemplar com calma, com sossego interior, a anunciação do anjo Gabriel e da Nossa Senhora. Tendo entrado na grande escada, disse o anjo: Ave, cheia de graça, o Senhor está contigo. Bendita és tu entre as mulheres. Consagrada e darás a luz ao filho, a quem porás o nome de Jesus. Maria disse então: Eis a escrava do Senhor. Faça-se em mim, segundo a tua palavra. Mãe de Deus e Nossa Mãe, ensina-nos a dizer sim ao lado de Deus sobre nós. Entregamos-nos contigo, ó Pai, em escuridão e amor. Contigo queremos dizer: faça-se em mim segundo a tua palavra. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora, sua prima, Santa Isabel. Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se apressadamente para a montanha, em direção a uma cidade do Judá. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Ela ficou cheia do Espírito Santo e exclamou em alta voz: Bendita és tu entre as mulheres e bendita o fruto do teu ventre. Feliz és tu porque acreditaste. Maria disse: A minha alma glorifica o Senhor. Mãe de Deus e Nossa Mãe, ensinai-nos a estar sempre prontos para dar o nosso tempo àqueles que necessitam, a levar Jesus Cristo a todos os ambientes onde partilhamos os nossos dias. Que a nossa vida seja, como a tua, um permanente louvor ao Senhor. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito é o vosso ventre, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Senhor, tu és a luz que ilumina a terra e a areia. Tu és a luz que ilumina a minha vida. Cantai ao Senhor um cântico novo. Pai nosso que estás no céu,
dignai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. A voz dos que eram os gentes, grande nem forte.
consagração a Nossa Senhora. Vossa Senhora, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e da obra da Santa Santa Rocha, os consagrados, os meus olhos, os meus ouvidos, e a minha boca, a minha presença, e a minha vida, e o Senhor. E eu preciso do vosso encontrar a mãe, guardar-me de viver, e o Senhor, e o Senhor, e o louvado seja nosso Oremos.
humildemente nos suplicamos, e assim como o nosso Filho foi neste dia apresentado no templo, revestido da natureza humana, assim também, de alma glorificada, nos apresentemos diante de vós. Por nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. É a profecia que manda aqui. Assim fala o Senhor Deus. Vou enviar o meu mensageiro para preparar o caminho diante de mim. Imediatamente entrará no seu templo o Senhor a quem buscais, o anjo da aliança a quem suspirais. Ele é mãe do Senhor no universo, mas quem poderá suportar o dia da sua vida? Quem resistirá quando ele aparecer? Ele é como o fogo do fundidor e como a lixívia dos lavandeiros. Sentar-se-á para fundir e purificar. Purificará os filhos do Levi, como se purifica o ouro e a prata. E eles serão para o Senhor. Os que apresentam a oblação segundo a justiça. Então, a oblação do Judá e de Jerusalém será agradável ao Senhor, como nos dias antigos, como nos anos de outrora. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós. Ao chegarem os dias da purificação, segundo a lei de Moisés, Maria e José levaram Jesus a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor, como está escrito na lei do Senhor. Todo filho primogênito, varão, será consagrado ao Senhor. E para oferecerem um sacrifício, um par de rolas ou duas pombinhas, como se diz na lei do Senhor. Vivia em Jerusalém um homem chamado Simeão, homem justo e piedoso, que esperava a consolação de Israel, e o Espírito Santo estava nele. O Espírito Santo revelara-lhe que não morreria antes de ver o Messias do Senhor, e veio ao templo movido pelo Espírito. Quando os pais de Jesus trouxeram-lhe para cumprirem as prescrições da lei, que lhes dizia a respeito, Simeão recebeu-o em seus braços e bendisse a Deus, exclamando: Agora, Senhor, segundo a vossa palavra, deixareis ir em paz o vosso servo, porque os meus olhos viram a vossa salvação, que pusestes ao alcance de todos os povos, luz para se revelar às nações e glória de Israel, vosso povo. O Pai e a Mãe do Menino Jesus estavam admirados ao que dele se dizia. Simeão abençoou-vos e disse a Maria, sua mãe: Este menino foi estabelecido para que muitos caiam ou se levantem em Israel e para ser sinal de contradição. E uma espada traspassará a tua alma. Assim se revelarão os pensamentos de todos os corações. Havia também uma profetisa, Ana, filha de Fanuel, da tribo de Asser. Era de idade muito avançada e tinha vivido casada 7 anos após o tempo de donzela, e viúva até aos 84. Não se afastava do templo, servindo a Deus noite e dia, com jejuns e orações. Estando presente na mesma ocasião, começou também a louvar a Deus e a falar acerca do menino, a todos os que esperavam a libertação de Jerusalém. Cumpridas todas as prescrições da lei do Senhor, voltaram para a Galileia, para a sua cidade de Nazaré. Entretanto, o menino crescia, tornava-se robusto e encheu-se de sabedoria, e a graça de Deus estava com ele. Palavra da Salvação. Dizia-nos este Evangelho que estava proclamado que Maria e José, cumprindo a lei do seu povo, levaram o menino Jesus ao templo para o apresentar ao Senhor. Quando Maria, mãe de Jesus, entrou no templo de Jerusalém com o menino em seus braços para o apresentar, ela sabia que não só estava a apresentá-lo e a oferecê-lo a Deus, seu Pai, nosso Pai, mas também a apresentá-lo e a oferecê-lo a cada um de nós, a toda a humanidade. Sim, oferecê-lo e apresentá-lo a ti e a mim.
E desse nome estava Maria a cooperar na obra da redenção, obra salvadora levada a cabo por seu filho. E as palavras que nós ouvimos do velhinho Simeão sublinham este papel importantíssimo que a Virgem Maria teve e tem no mistério da salvação. Toda a vida de Jesus está em viver esta consagração, em tudo cumprir, fazer a vontade do seu Pai. Mas a consagração de hoje só se compreende de uma forma plena à luz do Calvário, onde Jesus já não é substituído, mas sacrificado como primogênito da humanidade para resgatar cada homem e cada mulher do pecado e de todas as escravidões que existem na vida. Mas reparamos que nesta cena da festa da apresentação do menino Jesus no templo aparece este personagem, um velhinho chamado Simeão, e este chamava a Jesus luz das nações, luz das nações. Este idoso reconhece naquele menino tão frágil, agora no seu colo, nos seus braços, depositado aí por sua mãe Maria, ele reconhece a luz que ele esperou durante tantos anos, a luz que espera toda a humanidade, cada um de nós. Por isso a vela acesa na nossa mão há momentos, lembra-nos muitas coisas belas, mas também que nós ainda hoje esperamos de uma forma plena este Cristo que ilumina a nossa vida, que ilumina a terra inteira. Cristo é a luz dos povos. Cristo é esta luz que veio para nos revelar este amor misericordioso. E só este amor misericordioso do Pai é capaz de dar vida e calor à escuridão que muitas vezes reina na nossa vida e reina no mundo em que vivemos. A Igreja, corpo de Cristo, é chamada a refletir a luz de Cristo a todas as nações. Não é uma luz própria da Igreja, mas a Igreja reflete esta luz do seu Senhor, Cristo, luz do mundo. Cada um de nós, lembrado no início desta Eucaristia e no início da oração mariana, cada um de nós, como membros desta Igreja, somos convidados a sermos não apenas dentro deste templo, mas em todas as situações da nossa vida, levar e ser portadores dessa luz para os outros nossos irmãos. Por isso, pensemos um bocadinho. Olhamos para dentro de nós e tentemos responder: que espaço do meu e do teu coração, que situações da minha e da tua vida Jesus quer hoje, sobretudo, iluminar e transmitir calor com a sua luz? Quais são esses espaços ou essas situações da minha e da tua vida? Como é que eu posso colaborar em transmitir essa luz que é Cristo aos outros nossos irmãos? A começarmos da nossa casa, a começarmos da nossa carne e do nosso sangue. Finalmente, o último pormenor que gostaria de partilhar em oração convosco e reflexão. Esta festa da apresentação do Senhor, desde 1997, com o Papa, então, hoje, São João Paulo II, coincide com o dia do
neste dia 2 de fevereiro de cada ano. É um dia muito significativo para todos nós batizados, consagrados a Deus, trazidos pelo nosso Pai, pela nossa Mãe. No dia do batismo, a Igreja nos consagramos ao Senhor, mas particularmente para todos aqueles e aquelas que se entregaram, se consagraram a Deus e à sua Igreja, o dia do consagrado. Por isso é um dia para darmos graças a Deus por todas as congregações, por todos os institutos religiosos, os de vida contemplativa ou de vida ativa, bem como todos os institutos seculares, outras novas formas de vida consagrada. Um dia para dar graças a Deus por esse dom presente a cada homem e a cada mulher, e particularmente àqueles que estão hoje aqui conosco nesta celebração. Sacerdotes, religiosos e religiosos, e outras pessoas, certamente, nesta Assembleia, que vivem e entregaram a sua vida a Deus noutra forma de vida de consagração. Também recordamos todos aqueles que, em privado, se entregaram e comprometeram toda a sua vida a Deus com uma especial consagração. Peçamos hoje e alegramos com a sua presença no meio de nós. Rezamos particularmente por todos os consagrados do mundo inteiro e pelas vocações, pelas futuras vocações de consagração a Deus e à Igreja. Que a Virgem Maria, aqui invocada como Imaculada Conceição, causa da nossa alegria e da nossa esperança, seja modelo para todos, que ela, como Mãe, interceda por cada um de nós, para que nos deixemos iluminar pela luz que é Cristo, e seremos essas pessoas iluminadas a iluminar toda a nossa vida e com o nosso testemunho de vida e de fé as outras pessoas. E assim seja. Irmãos e irmãs, convocados pelo Espírito Santo para celebrar a apresentação do Senhor, unamos-nos a Maria e a José, a fim de sermos nós também apresentados a Deus nosso Pai, dizendo com alegria: iluminai-nos, Senhor, com a luz de Cristo. Pelo Papa Francisco e pelos nossos bispos, pelos presbíteros e diáconos, pelos que servem a Igreja nos diversos ministérios e serviços, oremos ao Senhor. Iluminai-nos, Senhor, com a luz de Cristo. Pelos governantes dos povos, em situações dramáticas, pelos que têm responsabilidades sociais, políticas e económicas, os que trabalham a favor da vida, oremos ao Senhor. Iluminai-nos, Senhor, com a luz de Cristo. Pelas famílias que não vivem a alegria do amor, pelas que estão abertas ao dom de vocação dos seus filhos, pelas que sofrem as exigências vocacionais dos seus membros, oremos ao Senhor. Iluminai-nos, Senhor, com a luz de Cristo. Pelos jovens em discernimento vocacional, pelos consagrados em período de formação, por aqueles que vivem dificuldades no seu caminho de consagração, oremos ao Senhor. Iluminai-nos, Senhor, com a luz de Cristo. Pelos religiosos e religiosas que, em clausura, contemplam a palavra da vida, pelos que vivem e testemunham o amor fraterno da vida comunitária, pelos que, no meio do mundo, anunciam o Evangelho da vida, oremos ao Senhor. Iluminai-nos, Senhor, com a luz de Cristo. Pelos consagrados e consagradas que trabalham pela paz, pela justiça e pela reconciliação, os que trabalham onde a vida se mostra na sua fragilidade ou não é respeitada, os que estão em perigo de entregar a própria vida pela fidelidade à fé, oremos ao Senhor. Iluminai-nos, Senhor, com a luz de Cristo. Os chamados a caminhos completamente novos, como os jovens de Nazaré,
os consagrados permanecem de pé nos momentos de fracasso, como Maria no Calvário. Pelas consagradas, manifestam a maternidade da Igreja como a Virgem Mãe do Cenáculo, oremos ao Senhor. Senhor nosso Deus, que em vosso Filho apresentado no templo, manifestaste ao mundo das nações, fazei que a vossa Igreja, iluminada pelo Espírito Santo, cresça em santidade e ciência de sabedoria. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Hoje, o vosso Filho eterno, como vós,
é apresentado no templo e proclamado pelo Espírito Santo, glória de Israel e nos das nações. Por isso vamos com alegria ao encontro do Salvador e com os anjos dos santos, proclamamos a vossa glória, cantando o nome da Salvador. Todos aqueles que a vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os pela luz da vossa presença.
tem misericórdia de nós, Senhor, dá-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Senhor. Thank you.
respondestes à esperança do Santo Simeão, confirmai o pão sabor da vossa graça, assim como lhe destes a alegria de recebereis os braços, antes de comer, a Cristo vosso Filho, nosso Deus também vós, fortalecidos por estes sacramentos, caminhemos ao encontro do Senhor e alcancemos a vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, e a Deus convosco, nominado dos Espíritos. Amém. Antes de recebermos a bênção de Deus, eu queria manifestar a minha alegria por ter-vos na casa da Mãe do Céu, a Senhora do Salmeiro, e particularmente nesta Assembleia Litúrgica, poder contar com a resposta viva em pessoa de todos os religiosos e religiosas que habitam, trabalham e rezam aqui à volta da casa da Mãe de Deus, o solar da Senhora do Salmeiro. A todos os religiosos e religiosas, sacerdotes e mais religiosas, pessoas consagradas, em nome do Reitor e da Confraria, o nosso muito obrigado. Não apenas por estares hoje aqui no dia do consagrado, mas pelo tempo e pela vida que dedicais na vossa oração, no vosso serviço litúrgico, nas celebrações deste santuário ao longo do ano e ao longo já da vida. Por isso aqui fica a minha palavra e da Confraria de profundo reconhecimento e gratidão. Agradecer a todos vós que vos associastes a estes religiosos e religiosas no seu dia particular da ação de graças a Deus por dom da sua vocação e pela generosidade da sua entrega a Deus e à Igreja. Todos sejam louvados e abençoados por Deus e por meio dessa graça. O Senhor esteja convosco. Ele está entre nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Profundo obrigado ao Dr. Arnaldo e ao Dr. Chico, que deu juntamente com alguns membros os arautos do Evangelho, deram dignidade a esta celebração e a este dia da apresentação do Senhor e do Dr. Consecrado. E dei paz e que o Senhor vos acolha. Graças a Deus.